preparo de alimentos congelados costuma exigir várias horas de descongelamento para ir ao forno. O Chester da Perdigão teve a embalagem convencional substituída por uma flexível com partes externa e interna. A interna permite levar o produto do freezer diretamente ao forno, por suportar altas temperaturas. Essa embalagem possui um picote em sua parte superior que se abre à medida em que a ave vai assando e permite que o produto doure de maneira uniforme, pois libera a pressão que se forma durante o cozimento. A embalagem externa é um stand-up pouch laminado com alça e fecho do tipo abre fácil.